pessoal, quero falar um pouquinho para vocês em relação à presença do bruxismo neste período de pandemia, né? O que a gente tem observado no consultório, no nosso dia a dia, é exatamente um aumento do quadro de bruxismo nos pacientes. O bruxismo ele se manifesta através do apertamento dentário, do ranger dos dentes ou do bater dos dentes, um bater rítmico dos dentes. Pode acontecer tanto durante o dia, mas principalmente durante a noite. É importante nós entendermos que não existe uma única causa, uma relação direta de causa e efeito do bruxismo. Existem vários fatores envolvidos e até mesmo algumas comorbidades, como por exemplo a apneia do sono. Uma outra coisa também muito importante é que o bruxismo ele pode gerar pequenos despertares durante a noite, né? Que a gente chama de micro despertar. Então, ele fragmenta o nosso sono durante a noite, mesmo que a gente não se lembre disso no outro dia, levando a uma qualidade de sono ruim, a uma sensação de não ter descansado como deveria. E qual o impacto do bruxismo nesse período agora? Na verdade, o que a gente tem observado são vários fatores, né, interligados, mas especialmente o aumento da ansiedade, dos fatores emocionais, ansiedade, estresse, que tem piorado os quadros daqueles pacientes que já apresentam bruxismo ou começam a aparecer nos pacientes que ainda não tinham essa parafunção. Um outro fator importante também associado é que a maior ingestão de alimentos, especialmente durante a noite, pode levar a uma piora de um quadro de refluxo e também de apneia. Tudo isso piorando os quadros de bruxismo. E de que forma a gente consegue tratar, né, ou cuidar desse paciente? O principal é que a gente faça prevenção ou a proteção de todo o sistema estomatognático, que são os ossos, os dentes e a nossa articulação. Isso é feito através de medidas terapêuticas, cognitivos comportamentais, uma boa higiene do sono, o uso de alguns aparelhos ortopédicos ou placas oclusais que vão proteger toda a nossa arcada dentária, né? Não só arcada, mas músculo e articulação. O dentista do sono está capacitado para cuidar de você nesses quadros de bruxismo. Se precisarem de ajuda, estou à disposição. Até breve.